Olá, seja bem-vindo ao seu Jornal do Agronegócio Paracatu Rural. Nesta edição você vai conferir as cotações com fechamento em 26 de fevereiro. Sou Francis de Oliveira e é um prazer estar aqui com você. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. Cotações. Vamos então conferir as cotações com fechamento em 26 de fevereiro de 2021. Dólar, R$ 5,59,76, alta no dia de 1,29%, acumulando 4,09% de alta na semana. Soja 60 quilos no Porto Paranaguá, R$ 167,45. No dia teve uma alta de 0,43%, porém fechou o mês com desvalorização de 0,51%. Arroba do algodão em São Paulo, R$ 167,31, 0,3% de aumento no dia, e a valorização acumulada do mês foi de 10,72%. Milho seco 60 quilos em São Paulo, R$ 85,41. Desvalorização na sexta-feira, 0,21%, porém o mês ficou acumulado positivo em 2,48%. Feijão carioca, negócios reportados no Paraná, nota 7,5 a 8, R$ 283 a R$ 293 para saca de 60 quilos. Já no Mato Grosso, carioca 8 a 8,5, de R$ 290 a R$ 300. Em Minas Gerais, carioca 8,5 a 9, de R$ 300 a R$ 315. E em Minas, o rajado, nota 9,5 a 10, R$ 437 a R$ 447 para saca de 60 quilos. 50 quilos do arroz em casca no Rio Grande do Sul, R$ 86,92, redução no mês acumulado de 2,53%. Café arábica tipo 6 em São Paulo, 60 quilos, R$ 746,60, alta no dia de 0,05%, e o mês fechou com valorização de 13,39%. A tonelada do trigo no Paraná, R$ 1.500,41, valorização no mês 1,58%. Arroba do boi gordo em São Paulo, R$ 303,15, valorização no mês de 1,1%. Boi gordo arroba em Paracatu, Minas Gerais, para 30 dias, R$ 300. Já a vaca gorda em Paracatu, para 30 dias, R$ 280. E em Urucuia, Minas Gerais, a vaca gorda foi negociada a R$ 276. Nelore, 8 a 12 meses, Mato Grosso do Sul, R$ 2.844,25. Teve uma redução no dia de 0,43%, porém o mês fechou positivo em 6,35%. Frango congelado quilo em São Paulo, R$ 6,09. 1% de valorização no dia, 3,4% no mês, positivo. Suíno vivo o quilo em Minas, R$ 7,91. No dia foi uma redução de 1,26%, porém o mês valorizou 32,05%. Ovino adulto vivo no Rio Grande do Sul, o quilo variando de R$ 7,77 a R$ 9,50. Ovos granja vermelho extra, 30 dúzias no Ceasa Belo Horizonte, R$ 160,00. Valor de referência do leite padrão em Minas Gerais, R$ 1,58,08, a ser pago em março. Seu Paracatu Rural, Jornal do Agronegócio, vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Mas você pode continuar acompanhando o nosso conteúdo em diversas plataformas. Na internet nós temos o site paracaturural.com, onde você pode conferir as cotações em tempo real e ainda cadastrar o seu e-mail, paracaturural.com, ok? Basta também pesquisar por Paracatu Rural na sua plataforma favorita de podcast ou ainda no YouTube, no Facebook e no Instagram. Seu Paracatu Rural também é apresentado ao vivo na Rádio Boa Vista FM de segunda a sábado às 7h45 da manhã. A Boa Vista FM é frequência modulada 96,5 em Paracatu, Minas Gerais e ao redor 33 municípios, inclusive no leste goiano. Também você pode ouvir a Rádio Boa Vista FM pelo aplicativo RádiosNet ou ainda baixando o aplicativo da Rádio Boa Vista FM.
E ainda você tem a opção de acompanhar o conteúdo do Paracatu Rural na TV Milagro, na Parabólica, frequência 3.665 MHz. Sou Francis de Oliveira e é um prazer sempre estar aqui com você. Que Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, tchau. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles, é o 38, é o 991810123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem pra mulher do campo. É bom ou não é, só? O mais novo canal de TV via parabólica para mais de 15 milhões de domicílios em todo o Brasil. Através da frequência 3.665 MHz, com uma programação voltada para o agronegócio e o cotidiano brasileiro, a TV Milagro Brasil chega para nos informar. Notícias, cotações, mercado, entretenimento. Essa é nossa TV por um país que cresce. TV Milagro Brasil. Conhecimento que alimenta.